Eu quero agradecer a sua audiência. Ó, muito bom estar com você aqui nessa 1 hora e 50 minutos de programa, hein? Cidade Alerta tá ficando por aqui. Você fica agora com o Jornal da Record. Um abraço para você, hein? Agradeço você demais pela participação. Até amanhã. Tchau, tchau.